E fala galera, tudo na tranquilidade, sejam bem-vindos ao canal My Games Brasil, aqui quem fala é o Careca. Pessoal, um vídeo diferente pra vocês, é uma análise que eu fiz aí. Eu sei que muita gente tem problema com o escanteio. Eu sempre fiquei bravo de tomar gol de escanteio, sempre odiei quem sai de escanteio tocando, que não cruza, sabe assim, que o cara sai logo no toque ali do lado e sai fazendo alguma coisa, sempre odiei. Mas eu vi que se eu não desse um jeito no meu escanteio, eu não conseguiria jamais marcar gol. Por que que eu falo isso? Porque a cada, acho que 10 escanteios, eu marcava um gol, porque era muito difícil ganhar toda hora de cabeça e tal. Então comecei a fazer a mesma coisa que eu odiava que todo mundo fizesse, porque eu sempre tomava gol. Saí tocando logo no começo, abriu aí a parte para escanteio, eu já saio tocando com o jogador. Por quê? Eu vou mostrar depois para vocês esse lance, mas se você reparar, você tem muitas opções. Se o cara tira o jogador do primeiro pau dele para marcar o seu jogador, você cruza no primeiro pau, sempre tem um zagueiro ali. Se ninguém veio te marcar, você continua reto. Tenta dar um drible no primeiro jogador e mete pro gol. A chance é muito grande de você marcar o gol. Se o cara, por exemplo, tirou o jogador que tem na ponta da área para te marcar, ele vai deixar os dois jogadores que estão fora da área do seu time desmarcados para você fazer o toque para fora da área e tentar bater de colocada ou uma porrada mesmo que seja pro gol. Nesse caso, eu vi que no meio da área tava um bolo de gente, o Diego Costa, que é muito bom de cabeça, até pela força física dele, ele é muito bom em cruzamento. Eu decidi fazer um cruzamento longo para ver se ele conseguia cabecear, alguma coisa do tipo. Ele não cabeceou, não foi exatamente o que eu quis fazer, mas dá uma olhadinha no lance, o que que o Diego Costa fez depois desse cruzamento aí. Então pessoal, é basicamente para vocês analisarem, tentem fazer pelo menos uma vez isso daí, vocês verão que vai facilitar demais o jogo para vocês em escanteio. Bola parada é uma chance a mais para você marcar gol, então por que não fazer no escanteio? Beleza? Falou!